Aí, mais um carro vítima de enchente. Entrou água dentro da caixa. O cara até tentou trocar o óleo, mas não adiantou. Olha o estrago que fez aqui nas engrenagens. Até que esse aqui não entrou água, mas não chegou a... Os enrolamentos, foi tudo embora aí, ó. Olha como é que tá roncando. O carro já sai roncando e fica roncando direto. As engrenagens dá pra aproveitar. Ainda bem que não teve... Né? Ele botou logo o óleo na caixa. Ele tirou o óleo velho e botou um outro óleo. Mas mesmo assim ainda ficou com... Aí.